Aí, pessoal, a fogueira pegando de um lado e a chaminé pegando do outro. Olha lá, saindo uma fumaceira da chaminé, ó. Tá pegando fogo do lado aqui, no pé. Do outro lado saindo fumaça a chaminé aqui, ó. Não tá tudo preto, vamos jogar tudo. Calma. Põe o cavalo aí. Cadê o cavalo? Vamos jogar ele. Olha aqui o bicho pegando aqui, ó. Eu vou pegar mais um pouco, tá vendo? Seu cavalo aqui! Seu cavalo aqui! Ô louco, cuidado, vai amassar o chifre do cavalo. Ô, não tem que chifre do cavalo.